Fala aí, pessoal. Hoje no EAD a gente trabalhou dentro de pontos específicos aqui. Vou mostrar para vocês aqui o ponto que a gente trabalhou. A gente trabalhou aqui nessa consolidação já pré-determinado antes de começar o mercado, tá? Então a gente trabalhou exatamente nesses pontos aqui, tá? Aqui a gente estava buscando um rompimento, né, para ele buscar essa região aqui. Tá, então o mercado aqui tira bastante a gente no início das operações do dia. A gente vai tirando de letra, vai se protegendo, vai pegando uma comprinha aqui, parcial alvo, legal, ele tira a gente no começo um pouquinho, a gente protege rapidinho no zero, espera ele testar, tem nossa metodologia, pega essa compra, legal. A gente espera que não faz compras nesse meio, tá? Por quê? Porque aqui a gente vai tentar buscar a venda. Esse candle é um problema, porque às vezes ele vai dar um stopzinho na gente. E aí depois a gente entra nessa operação e busca os nossos alvos. Quem pegou essa operação observou que ele quase cravou nosso alvo, faltou um pouquinho aqui. Quando acontece isso, a gente entra no nosso segundo estratégia do rota aqui, ó, comprado aqui, para buscar um alvo parcial nesta região, né? Parcial nessa região, para a gente tentar buscar alvo ali. Quando você entra aqui, você consegue segurar essa venda ou você mata essa operação aqui. Não deixa ele passar. Mais uma operação que a gente fez. E novamente eu segurei aqui, esperei aqui, mostrei para o pessoal aqui a demora para fazer um trade de 20 mil, né? Que a gente entra, aceita o risco de estopar essa operação aqui, só que aceita os louros, né? De aceitar e esperar o alvo. O mercado foi lá. Quem entendeu aqui o que a gente estava explicando, tá? Ele simplesmente pagou nosso trade. O problema é nesse meio aqui você não pode fazer besteira. Ou você vai aceitar o stop, é curto, baseado no X de contrato que você colocar, e o resultado é legal aqui em cima, tá? Quem seguiu aí, estava dentro ali do EAD, conseguiu pegar esse rompimento. Se não pegou desde o começo, pegou o rompimento aqui, dando um total aqui deu 340 pontos, tá? 340 pontos. Depois o preço voltou tudo, você bateu o alvo, zerou a operação, não precisava mais operar, não precisava mais ficar fazendo muito trade aqui. O que acontece aqui é o seguinte: quando ele volta dessa região, a gente tem o segundo trade nosso do rota, que é uma venda aqui, para a gente buscar alvo nessa região. Ele veio, pagou parcial, voltou, tirou você, tá? Tirou você, stop no 0 a 0. Testou stop novamente, fez uma venda. Você buscou o preço lá. Seguindo estratégia, a gente consegue fazer grana. Sem seguir estratégia aqui é muito difícil devido à consolidação. Para amanhã, o que que eu tenho aqui? Para amanhã é o seguinte, pessoal. Aqui, o preço, se ele romper essa região, a gente vai entrar comprado, tá? Tentar buscar um parcialzinho nessa região aqui. Voltou, stop. Se você entrar mal aqui, de repente o preço testar muito rápido, não der tempo de você realizar, você tem que estopar nesse ponto. Por quê? Ele pode testar mais uma vez o fundo, tá? E aí ele despencar até essa região aqui. Pode acontecer dele fazer isso aqui, dar uma despencada até essa região, trabalhar e continuar uma tendência de baixa, ou ficar aqui, ó, nesse fundo aqui, e te pregar uma pecinha aqui, ó. Te pregar uma peça e voltar a buscar uma alta, tá? Quando ele romper a tendência. Só atenção a isso aí, tá? Se ele não for de uma vez, toma cuidado só com esse rompimento, principalmente aqui o lance do stop. Tá? Tá bem definido aqui os pontos onde a gente vai operar amanhã, né, dentro dessas regiões, tá? E os stops aqui bem curtinho também. No dólar. O dólar, muito legal aqui. A gente quer uma venda, já estava buscando venda, né? Dessa região aqui, ó, desculpa, dessa região aqui. Até esse ponto aqui, ó, tá? A gente está buscando essa venda até aqui, ó. O mercado está vindo devagar e não deu nosso alvo, tá? Ele não deu nosso alvo. Ele lateralizou aqui. Ele mais uma vez buscou certinho esse trade da abertura até o 21, tá? 4,721. Quem pegou aqui bateu meta aqui logo no começo. Novamente aqui a gente tem um pullbackzinho onde a pessoa pode bater dentro da primeira estratégia do rota, tá? A primeira estratégia do rota bateu aqui. Pagou mais um tradezinho aqui. E aí o preço
oscilou. Mais uma vez, a gente tem que entrar, né? Comprado, parcial, buscar o alvo, pá, pagou mais uma vez e voltou para consolidação, dando mais uma vez uma venda, parcial alvo, mais uma vez essa venda perfeita. Nesse ponto, a gente tem a reversão do preço. Esperou finalizar, zerou a nossa venda, nossa segunda venda, fez a nossa compra, bateu o primeiro alvo. Se você entrou antecipado, você tem um stop aqui. Ele pagou um parcial, tirou no 0 a 0. Esperou, pegou o rompimento, 0 a 0. Não deu certo. Pegou a compra, foi lá e buscou o alvo, acabou seu trade. Tá? E aí, é a dificuldade. Não, mas agora eu vou comprar, tal. Ele está na tendência de alta. Tá, mas eu vou comprar, vou comprar. A partir do momento, igual eu falo, e falo e enfatizo a estratégia, quando você está, eu deixei esses pontos aqui, quando está nesses pontos, você tem que entrar, fazer seu parcial alvo, entrar de novo. E ele veio aqui, deu o final da estratégia. Só faltou um pouquinho mais do ponto que eu queria aqui, tá? Mas quem estava ali na sala, eu deixei claríssimo essa região aqui de alvo, cravada, tá? No 4658. Quem anotou, conseguiu segurar, é demorado, não é simples. Tá, esses trades que a gente faz normalmente, mostro para vocês, é demorado. Só que é um trade bem trabalhado, um trade bem estruturado, dá para fazer. Não pode fazer, ficar pensando no meio de tudo isso aqui, você perde dinheiro. Mudando a mão para um lado para o outro, você perde dinheiro. Então tem que tomar muito cuidado com isso aí. Tá? E para amanhã, tem um monte de linha, tá? Isso aqui tem um monte de linha. A gente vai ignorar algumas linhas aqui, porque isso aqui eu vou colocar amanhã para a galera operar nos pontos corretos. Tá? Mas a gente tem uma região de disputa aqui, a gente tem uma região que ele pode buscar uma puxadinha mais alta aqui, um rompimento, tá? Então a gente tem algumas linhas para a gente trabalhar. A gente vai pegar às vezes tudo, né? Igual hoje aqui a gente deu trabalho para pegar a abertura, deu legal, o segundo rompimento que deu legal para alta, tá? Ele só não continua alta e a gente pegou o quê? O retorno do preço na consolidação, inclusive pegou essa volta, né? O mais importante é a gente ter pego esse trade de volta aqui, tá? Esse aqui que foi interessante, que dá bastante dinheiro. O preço vem forte, a gente consegue pegar bastante grana aqui. Para amanhã, o que a gente tem aqui é a seguinte situação, pessoal. Tá? Eu vou trabalhar tentando buscar alvos aí para baixo, tá? Inclusive ele pode continuar. Só que tem um detalhe. Rompeu essa região aqui, rompeu esse ponto, eu posso buscar um preço consolidado aqui, tá? Até ele voltar a trabalhar para baixo, tá? Posso fazer isso aqui, o preço, né? Dá uma buscada de alta, né? E aí ele volta para uma consolidação, onde ele dá uma oscilada aqui, trabalha um pouco aqui, e aí volta a buscar uma tendência de baixa, tá? Ou ele abre já buscando meu alvo com tudo aqui, inclusive ele pode romper essa região e continuar. Aí eu venho buscar ele até um pouco mais aqui abaixo. Lembrando que se ele continuar rompendo essa linha aqui, eu continuo com ele e eu não falo mais em nenhum tipo de compra de pullback, tá? Porque existe o quê? O preço está numa tendência assim de baixa e já está faz tempo, né, buscando essa tendência de baixa, só que ele não consegue romper esse fundo aqui, ele tá devagar, ele não consegue romper. Se ele conseguir romper, a gente vai buscando alvos para baixo. Se não, mais uma vez ele entra para consolidação aqui para tentar buscar a tendência de baixo, é isso que a gente vai estar observando, tá? Se ele pegar o pullback, se ele voltar para a consolidação, a gente vai entrar comprando, fazer parcial, proteger, tá? Voltando aqui, a gente pode conseguir pegar um parcial e voltar até a máxima lá, tá? Onde ele vai disputar bastante, podendo voltar novamente nesses pontos e continuar a tendência de alta, tá? Ou a gente vai pegar ele e continuar a nossa tendência, tá? Simples assim, tá? Temos os pontos certos aí para estar operando e não fazer besteira. Tá bom, pessoal? Tamo junto, abraço. Treinamento presencial. Pega aí, entra no grupo. Vão deixar um link aí para vocês lá no Instagram ou aqui no www.shaketraderpro.com.br ou lá no Instagram, @shaketraderpro. Quem tiver interesse, é só entrar aí. Maior treinamento de traders do Brasil. Mais uma vez, vou pegar e passar umas estratégias bem tops para vocês. O último foi bem legal. Consegui que bastante gente tenha e mantenha resultados, mas o importante não é só ter resultados, é manter os resultados e continuar firme aí no mercado, tirando o seu todos os dias, tá? Sem empolgação, com seriedade, firmeza, fazendo a coisa acontecer.
Tamo junto, abraço! Segue aí o canal. Eu quero... Deixa um comentário aí. Deixa o like pra ajudar o vídeo. Tá? Compartilha. E vamos firme na consistência. Tamo junto, pessoal. Obrigado aí por estar sempre junto aí, assistindo os vídeos. E é isso aí. Abraço e até a próxima.